Saudações, cavalheiros e cavalheiras! Sou eu, Lei Spy, e hoje vou fazer alguns truques com a minha varinha mágica. Ok? Hora de sair aqui pro campo e mostrar a minha varinha mágica, mas não pra esse cara que definitivamente me viu. Qual é? Sério? Agora sim, pessoal. É o mesmo Pyro. É o mesmo Pyro! Só pode ser brincadeira. De boa, de boa, de boa. Tá me procurando? Que tal aqui, parceiro? Gostou desse truque? Beleza, parece que eles finalmente estão avançando pro ponto. Isso é bom. Porque me dá mais espaço pra agir, tá ligado? Agora, ó. Ah, não. Você venceu dessa vez, Pyro. Mas só dessa vez. Le truque de magique são difíceis de estudar. Principalmente quando tem um mongoloide socando a minha cadeira. Você está atrapalhando minha concentração. Não estou lendo, Hentai. Por favor, me deixem em paz. Eu só quero aprender truques de mágica pra potencializar a minha varinha. Ok, hora da ação. Sai daqui, médico. Para de me seguir, tinha 700 pessoas atrás de você. Qual é? Mano, o quê? Por um momento eu esqueci qual era o meu time, tá ligado? Eu tô no time azul. Meus inimigos são o time vermelho. Não a vermelha, o time vermelho. Tipo esse cara aqui. Entendeu? A vermelha jamais. Droga, tem um cara atrás de mim. Me deixa em paz, velho. Sou apenas um spy. Shhh. Olha, mais stealth do que isso. Não! Você tá brincando? Por quê? Olha que oportunidade fantástica. Os caras devem estar muito distraídos com esses esqueletos. Tipo esse maluco aqui. Ele tava olhando a caveira se mexer, sei lá. Ou esse heavy. É. Muito obrigado, esqueletos. Quem diria, hein? Que vocês seriam os meus melhores aliados. Beleza, vou aproveitar o pouco tempo que me resta pra tentar completar esse contrato. Eu acho que os contratos do TF2 são tão mal feitos, cara, porque eles são bloqueados, tá ligado? E você tem que ir desbloqueando aos poucos. O problema é que os mapas, você leva tipo, peraí. Qual é, cara? Um escudinho nunca vai te salvar. Como eu ia dizendo, você leva tipo, 5, 10 minutos pra encontrar um mapa, tá ligado? Não! Eu esqueci desse buraco! Qual é? Pior momento gamer de 2019. Pra que não deixar tudo liberado logo de uma vez? Aí você vai achando os mapas e vai fazendo. Simples e fácil, senhoras e senhores. Simples e fácil. Igual pegar esse cara que continua usando o escudo por algum motivo. Brincadeira, eu não quis desmerecer esse jogador. É apenas um comentário gamer e tóxico. Mesmo porque ele é praticamente a única pessoa que eu tô encontrando do time vermelho. Tipo, e talvez esse soldier. Ele nem... Que... Nossa, velho. Lei Spy não pode ser tão humilhado. Ele precisa se redimir com os seus truques de magique. Hora de mostrar minha varinha mágica. E eu não vou cometer o mesmo erro duas vezes. Olha o Heavy. Realmente, velho, é tão, sabe, chamativo ir atrás de um Heavy quando você tá de spy. Não tem como resistir. Não se esqueça que eu tenho críticos. Ô, Pyro, beleza? Já ouviu falar do meu crítico? Qual é? Errei dois tiros seguidos. Mas pelo menos realizei o meu sonho de matar alguém com essa arma. Parabéns pra mim. Ainda bem que eu sou um spy, posso passar despercebido. Ninguém nem faz ideia da minha existência. Parece até a vida real, né? Ninguém nem liga se eu tô num lugar ou não. Que triste. Ah, quer saber? Eu vou usar essa faquinha aqui. Eu sinto saudades daquela velocidade. Beleza, que tranquilo. É dessa velocidade que eu tô falando. Olha, olha só, mano. Viu como o ritmo da gameplay mudou? Bem mais frenético assim, hein? Eu fico muito no hype quando eu tenho essa faca equipada. Você não faz ideia. Olha como eu tô bem mais agressivo. Vem, Pyrozinho. Qual é? Toma! Yeah, é nóis, Scout. Pena que eu morri. O azulão está chegando com a sua faca e a sua varinha mágica. Nice. Nossa. Ah, falou, velho. Nunca como um sanduíche
enquanto você está no meio do ponto por algum motivo. Oh não, guys! Ele está usando Le Invisibilité, que significa... invisibilidade em francês. Impressionante, não é? Velho, é tão difícil subir nisso em terceira pessoa! E por que eu... O quê? Eu nem queria entrar naquele portal estúpido!